good about it. Don't even tell me, man. Hate to see you sad. Yes, I know I'm crazy. Crazy about you. Crazy about you. Que é o oitavo. Olha o Matheus que tá, o pé direito, caprichou, bateu. Gol! A belinha funcionou, vem o chute! Matheus Vital recuperou, carregou na entrada da área, clareou pro pé direito, bateu colocado!